E aí pessoal, vídeo novo aqui no canal. Bastante tempo que eu não posto vídeo. Vou voltar aqui no açude do Muquem. Bastante diferente dos vídeos anteriores. Abaixou muito o seu nível. Ainda dá para ver alguns peixes aqui na parte de baixo aqui do vertedouro. Um barulho aí é o vento que está muito forte aqui hoje. Abaixou em torno de 50 centímetros. A tendência é baixar mais, tanto porque baixa mesmo e também porque abrir a válvula de eliminar água ali, lá na parede, vou já mostrar para vocês. E de acordo com isso vai baixando o nível. Não sei se dá para ver nas imagens aí, tem bastante peixe aqui nesse poço. A vegetação já está bem seca. Quem não viu os vídeos anteriores do açude, dá uma passadinha aí no canal que tem vários vídeos aí. Se você não é inscrito aí, se inscreva, deixa aquele like. Comenta aí de onde você está vendo esse vídeo. Tava com um bom tempo sem postar, porque eu também estava sem tempo. E eu pretendo fazer alguns vídeos diferentes mais à frente, vídeos de eletrônicas, projetos, entre outros. Vai ter vários conteúdos legal aí no canal. Se inscreva para não perder nenhum conteúdo. E agora eu vou estar mostrando para vocês como é a válvula do açude. Vou chegando aqui na válvula, ela foi aberta há poucos dias, esse mês passado agora. Mostrar ela aqui mais de perto.